para resolver o problema da barreira intrínseca que faz aquele barulho, aquele bipado, certo? Você vai abrir aqui esse olhinho aqui. Se caso ele não tiver aqui nessa aba de baixo, você clica aqui no menu iniciar, aí você digita Monitor. Aí você abre ele. Abriu, você vem aqui nos logs. Tá zerado, perfeito. Aí você vem aqui nos eventos. Ó, tá vendo? Tem um evento aqui em vermelho, certo? Aí você clica com direito em cima, limpar. Aí, ó, terá aviso, tirará esse aviso. Sim. Limpa de novo. E tem que parar. Eu acredito que já deve ter parado. Acho que deve ter parado. Agora é só verificar se realmente o barulho parou.